Suado, né? Suado, né, Rogério? 62 bandejas, 12.400 mudas plantadas aqui na horta hoje. Acompanha com nós como foi. Cara, quando chega atrasado na roça é assim, ó. Os cabas já tá colhendo. Bom dia, Tieta. Bom dia, rapaz. Tudo certo? Tudo bom. Outros aqui já... Estamos na luta. Outros aqui já tá plantando, ó. E hoje tem bastante muda, hein? Rogério, quantas mudas de crespa tem aqui? 35 bandejas. 35 bandejas? A 200 pés. A 200 pés. E aqueles lá de trás é alface americana, Rogério, que você plantou? Eu vou dar uma olhada na americana lá e já volto aqui. Americana e lisa. Aqui tá a plantaçãozinha que ele já fez hoje cedo, ó. São 8 horas da manhã e já plantou todos esses canteiros aqui. Aqui eu tô vendo. Ó, o danado falou pra mim que era lisa, mas não é não. É escarola. Ó, as mudinhas de escarola, tá vendo? Aqui é escarola. Ali na frente, onde... Não sei se dá pra vocês verem aí, mas a muda é um pouco... Na verdade, a folha dela é mais gordinha, né? Que é as americanas. Vamos dar uma olhada lá. Eu vi aqui que tem canteiro que ele não plantou. Um, dois, três, quatro, cinco. Meia dúzia de canteiro aqui tá sem plantar. Provavelmente acabou a muda, né? E ele não quis misturar com a crespa. Escarola, escarola, escarola. Aqui, americana. Tá vendo? As mudinhas de americana é bonita, né? Diz a lenda que quando ela vem com essas pontinhas aqui, não sei se dá pra vocês verem, vou tentar pôr a câmera bem próxima. Ela vem, tá vendo? Tem umas pontas. Quando ela vem pontada assim, pode crer que vai sair uma americana bonita. E vai dar bem. Aqui, ó. Desse canteiro aqui, esse aqui, pra cá, é tudo americana. Vamos contar. Um, dois, três... 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13, 14, 15, 16, 17, 18, 19, 20, 21, 22, 22 canteiros de americana ele tem aqui. Vamos dar uma olhada ali na escarola, que é daqui para lá. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10. 10 canteiros de escarola e 22 canteiros de alface americana. Provavelmente 22 bandejas de americana e 10 bandejas de escarola. Vamos lá bater um papo com o Rogério. Rogério, você falou pra mim que era lisa, mas é escarola lá, hein? Escarola, né? Eu tava fazendo as contas lá, Rogério. Então foi 22 bandejas de americana e 10 de escarola? É. Ah, tá. E aqui de crespa você tem quantas ali? 32. 32? Então 32 aqui e lá, 32, 64 bandeja hoje? É. Rapaz, vai encher a horta, hein, Rogério? Ah, vai. Vai dar alface demais, pô. Tá mais derretendo. Ah, dá, ó. 64, vamos fazer as contas. 64, 6, 6, 12, 12 mil... E 800 mudas. Rapaz, é isso mesmo? 12.800 mudas, Rogério. É, muda demais. Vou aproveitar o embalo aqui, mostrar pro pessoal aqui uma muda de alface crespa. Essa alface crespa aqui que eles plantam aqui costuma ser aquela brida, né, Rogério? Ó aqui a mudinha. Bonita, né? É bem bonita. Vai pra terra. Bandejinha. 200 mudas nessa bandeja. Botar ela aqui no meio e trabalhar um pouquinho. Reginaldo, e o pai e a mãe assistiu o vídeo lá? Você não falou com eles ainda? Essa ainda não. Falou ainda não? Mas as meninas devem até... Teve umas meninas que já viram lá no... Ah, já? Lá no Recife. Lá no Recife, boa. Estamos espalhados aí. O Agronosso mostra o Brasil que vale a pena ser mostrado.
vídeo nosso aí, ó. A gente lá tá sempre junto, trabalhando. Esse furador aí, ó, tá meio devagar, porque sobrou muda aqui no meu. Mas é só, pô. Viu quanto ele é mais feio? Deixar o adubinho aqui da bandeja no canteiro. Rogério, tá quanto a muda de alface crespa? 10,70 a bandeja. 10,70 a bandeja com 200 mudas. É. Rogério, e a americana, você sabe o preço de cabeça? 15,50. 15,50? É. Americana é mais caro, né? Escarola? Escarola é o mesmo preço, tá. 15,50? É. Certo. A crespa é a mais barata então, né? É. Compensa mais, mas também a crespa vende mais, é tudo mais a crespa, né? Então tem que ser mais barata. A crespa é povão, né? Todo mundo gosta, todo mundo come. E aqui, quero mostrar pra vocês, ó. Tá colhendo já essa crespa aqui, Rogério? Ó a crespa do Rogério, bonita aqui. Que já tá colhendo, ó. Olha aí. Tamanho, pezão de alface. Oi? Ali tá maior, né? Tem razão mesmo. Rogério, tá vendendo quanto a caixa da crespa hoje? 100 conto. Sem conta a caixa com 64 pé. Tá certo. Bandejinha aí. Vamos tocar o barco. É só a sexta-feira que é santa. Nós trabalha. Mostrar aqui, Rogério, o espaçamento que o senhor usa aí. Um pouquinho mais de um palmo, meu. De distância. Pra cá, é. Pra cá, um palmo. Pra cá, um pouquinho mais de um palmo. Rogério, vamos esclarecer uma coisa aí. Por que você planta em diagonal? É o rei de furador, né? O furador e também a enxadinha, né, Rogério? É, fica melhor do que no palmo. Fica melhor. Porque aí você passa a enxadinha de assim, limpa aqui. E aqui você passa de assim. Se você, se ele plantasse reto, você passava aqui, mas e os meios ia ser ruim, entendeu? Aí explicando, por isso planta em diagonal.
Rogério, sinto lhe falar, mas vai faltar canteiro. Ou não? Vai não? Porque tem acho que meia dúzia lá ainda, né? Tem mais duas aí, ó. Tá chegando aqui no fim dos canteiros aqui, ó. Cebola boa aí, ó. Cebola aqui tá boa, já tá, é ótima. É, Rogério, né? Olha. Rapaz. Sobrou quantas bandejas ali, Rogério? Um pouquinho, bom, aí vai sobrar metade da sua junto com a da... É, dá pra encher aqui já, né? É. A minha sobrou esse restinho aqui. Vamos ver. Quantos canteiros tem aqui, Rogério? Contou? 29. 29 canteiros plantados de crespa. E ali ainda vai plantar mais uns 3 canteiros. Vamos contar aqui quantas bandejas tem. O restinho da minha com a deles ali dá 1,5. Aqui no carrinho tem 1, 2, 3 bandejas no carrinho. 4,5 bandejas. Vamos botar ali 5 canteiros. A gente contou ali no comecinho do vídeo, tinha sobrado meia dúzia de canteiros, então vai dar e sobrar. Bora lá. Reginaldo tá terminando ali as bandejas. Aqui tudo plantado. Rogério, com a mangueira, vamos regar para finalizar o nosso vídeo de hoje. Se não é inscrito no nosso canal, se inscreva, te faço o convite. Sigam nossas redes sociais, @oagronosso. Ajuda o Agronosso a chegar no maior número de pessoas possíveis. Dá um joinha no nosso vídeo. Tamo junto.
cara tem a mão fina aqui e corta a mão do cabo. Quanto cavalo é a bomba mesmo? Coisa ruim é. Pode, sabe? Tava. Eita, danado. Quinze cavalos de potência bomba, Rogério? É. E olha que nós tá longe, hein? De onde ela tá, ó. O cano vem aqui por dentro dos matos. E a mangueira aqui. Rapaz, o caba tiver o dedo fino aí, corta o dedo nessa água, hein, Rogério? Vai longe, pô, olha. É bom assim, né, Rogério? Quase, é. Na verdade, aqui você vai regar tudo, né? Aqui numa trocada, né, de cano na mangueira, Rogério, você rega aí uns 30 canteiros fácil. Os dois lados, tá, 80 cafeiros, né? Pegar os dois lados, né?